entrou o número 29. Olha o Bonani, fez o passe, a bola em pro... Por baixo ali, o Jonathan. Arbitragem manda seguir o jogo, agora sim, boa bola. Olha a abertura para o Ramon Mexicano. Levou no fundo, dá para tirar o cruzamento, olhou, a bola vem ali por baixo, buscava o Beck. A bola sobrou na entrada da área, no chute direto para o gol! Golaço! Passa pra cima da marcação, vai encarando o adversário, faz a abertura na esquerda com o Bonani. Levanta a cabeça, cruzamento, bola pra área pro Gabriel Beck! Não foi disputado em função da pandemia, a gente teve um ano atípico. Depois do lance a gente continua, pouquinho de Nova Venécia, bola para Gabriel Beck, recebe em condição de finalizar o artilheiro, limpou o goleiro, vai entrar cara a cara, faz o passe mais atrás com o Bonani, explode na marcação, volta no Bonani para pintar o primeiro! Tavares, Ramon Mexicano também na área, Bonani, olha o cruzamento, lá no segundo pau a bola vai sobrando! Bonani contra Rafael. Aí vem caminhando lentamente o Bonani para bater de perna esquerda. Olho no olho, Bonani caminhou, perna esquerda! Recuando um pouco ali para o Bonani. Vai cruzar na área. Lançamento! É, e o Boa bate bem de fora da área. Ele ali na cobrança. Ele o Bonani. Preferiu o Bonani direto. Soltou o Camilato. Chute de volta. Olha o gol. Fácil. Boa vai bater com a direita. Vem Bonani com a esquerdinha. Jogou pra cima. Olha a bola ali pro Nova Venécia.
Bass. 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 B